lá na posição vertical, caixa entrando em sua mesa, libere seu cinto, guarde os objetos pessoais de forma segura. Pedimos que desconecte o cabo de energia do equipamento eletrônico.
do Porto de Meira, que se manejou tratado, aguardar uma prateleira secundária de embarcar. Quando autorizado pelo comissário, retira sua bagagem do compartimento superior e se embarca com todos os seus pertences. O cliente, quando precisar de atendimento especial, deve desembarcar pela porta dianteira. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas poderão ser retiradas em até 20 minutos na esteira. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens somente no destino final. Os horários e portões de voo estarão disponíveis nas telas da sala de embarque, por gentileza, fiquem atentos aos avisos sonoros.